Fala, bacharéis do Botequim, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, começando mais uma gameplay agora com o GP de Mônaco. E eu já vou aqui avisando para vocês não esperarem muita coisa do GP de Mônaco, porque eu detestei pilotar em Mônaco em qualquer jogo que foi. Eu sempre joguei muita série Grand Prix, nunca consegui completar uma corrida. Chegava uma época. Eu até pulava Mônaco quando chegava em Mônaco, porque eu detestava. Mas aqui, né, eu falei, bom, vamos tentar, vamos correr, mas olha, não tinha jeito, não consegui me acertar nessa pista, não consegui ir bem. Então, muito provavelmente eu vou largar em último. E vou fazer uma corrida terrível. Mas enfim, vamos ver, né, o que vai dar. Eu vou fazer um acerto do carro aqui. Eu vou mudar. Colocar máxima pressão aerodinâmica para tentar ser menos feio, né? E vamos para a pista então. O fantasminha do Verstappen lá já disparou, né? Ui! Não, já não. Que pista lazarenta. Obviamente, para a surpresa de zero pessoas, 22ª posição. Ah, não tem, cara. E com a classificação completa, mas vamos lá. Vamos lá. Ver aqui que a gente arruma nessa corrida. Se eu consigo não bater em ninguém, né? Na largada. Eu vou fazer uma estratégia diferente. Vou largar de. Sei lá, meus duros. E, né? Enfim. Não adianta nada mesmo. Então, infelizmente tivemos algumas colisões no grid e começaremos mais atrás do que de costume. Se isso Ah, eu tomei uma, não, tinha tomado uma, ah, eu tomei uma punição por causa de alguma coisa no treino livre. Do tipo, olha, tomei 5 posições, mas não adianta, né? Acho que é porque os de corte de curva no treino livre. Foi uma coisa assim. Mas enfim. Larguei em último, né? Em posições. Nelson Piquet disse uma vez que pilotar no circuito de Mônaco era como andar de bicicleta na sala. E não é difícil entender o que ele queria dizer com isso. Não há vitória de maior prestígio do que em Mônaco, mas também não há nenhuma tão desafiadora. Nublado. Estamos aqui mais uma vez na Riviera Francesa neste fim de semana, no circuito de Mônaco de pouco mais de 2 milhas. Os carros sobem 40 metros ladeira acima até o cassino antes de descerem em direção ao porto no setor 2. A distância entre a pole position e a primeira das 19 curvas aqui é mínima.
São 7 à esquerda, 11 à direita e somente uma zona de DRS. Tudo isso só dificulta as ultrapassagens hoje. É hora de ver como os pilotos vão... Médios e duros. Eu vou de médios e duros. Tá, mas por que eu vou de mais médio? Não entendi essa. Reverter, deixa eu ver. Não posso largar. Vou largar de pneu duro. É isso aí. Não bati, já tá bom, né? Cena pra conseguir. Bem gostado assim. Três segundos. Já me cheguei tudo já.
Meu Deus. O que é isso, né? Eu vou... Ah, não vou nem fazer a chimpanha. Ah, primeiro, 5 segundos. Eu vou ser desclassificado, eu não consigo. Ui, até o box aqui é ruim. Ah, tô pagando a punição, né? Porque até a saída do box é ruim, que essa linha aqui. Cara do céu. Meu Deus, cara, que coisa horrível. Gente do céu. Porra. Cara, não consigo acertar a champanhe nenhuma vez. Porra, mãe. Thank you.
Porra! Nossa, eu virei retardatário já. Vou pro box de novo. Sai da frente que eu vou pro box, ô. Eu acho que eu estraguei a corrida. Porra! De novo, ah, tá louco. Ai, cara. Como que muda a câmera disso? Ué, mas não mostrou minha barbeagem? Não mostra a minha barbeagem? Vamos ver, replay flashback. Não consigo uma câmera de TV. Ah, tá. Não. Aqui. Como é que eu volto? Eu já tava sem asa, né, cara? E, meu Deus. Que coisa feia. Eu não consigo mudar pra outra câmera? Como é que eu dou play agora? É, ó, tava sem asa, já era. Já era. Então, é mais uma vitória fantástica das Flechas de Prata. Depois de um desempenho excelente no Grande Prêmio, oh, eu tenho certeza novo, de que vai ter muita comemoração na equipe da Mercedes. Ai, e ele certamente merece. Esse jogo não é real, não é possível. Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. São mais pontos. Olha aí, cadê o Hamilton? Rodas, solidificando ainda mais a sua liderança no topo da tabela. Vamos conversar, Ando. Quem você acha que está no pacto? Ele tá errado. Ai, cara, que droga. Bom. Bem, as coisas não deram certo pra você hoje. É. Conte o que aconteceu.
Você acha que a punição no grid foi justa? Houve bastante contato hoje, não é? Você acha que o desempenho dessa equipe está tão bom quanto possível? Obrigada pelo seu tempo. Que droga. Não foi dessa vez que eu consegui completar uma corrida em Mônaco. Ah, depois é o Azerbaijão. Aumenta a atividade aqui, né? Simulação de corrida. Evento do patrocinador. Aviação da equipe. Treino de reação. Corporativo. Pesquisa e desenvolvimento. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. O que acha disso aqui? Eu ia recomendar. Se fosse eu, provavelmente vestiria nisso. 40% de chance de fracasso? Bom, quer dizer que tem 60% de chance de dar certo, né? Não consegui, não estou vendo nada, mas tá bom, vamos ver. Eu recomendo tentarmos algo assim. Vamos melhorar tudo. O que acha desse aqui? Vamos desenvolver tudo que tiver que melhorar. Tá bom. Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. E vão estar no carro pro próximo fim de semana de corrida. Ah, vamos para Baku. Olha, gostei de Baku quando corri na Fórmula 2 na carreira. Inclusive ganhei em Baku na minha carreira de piloto em Fórmula 2, então interessante, eu achei bem legal a pista. Espero conseguir fazer boas corridas novamente. E que seja melhor do que essa, né? Eu acho que pior do que essa não tem como, né? Mônaco realmente, olha, é difícil. Mas enfim, eu acho que é isso, né? Eu acho que já vamos pro final de semana de corrida. Já vamos para o final de semana de corrida em Baku, então é isso. Valeu, pessoal, por quem assistiu até aqui. Muito obrigado aí, não esqueçam de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E é isso aí, valeu por acompanharem a nossa gameplay. Hoje foi a pior de todas, mas enfim, é isso aí. Valeu, muito obrigado, grande abraço. Tchau.